A presidência solicita às deputadas que façam o seu registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando Registrar Presença e posicione a digital no leitor, observando se a presença foi confirmada. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa... Sobre a mesa, os requerimentos de minha autoria, deputada Ana Paula Siqueira. Passo, então, a presidência da comissão nesse momento para que a vice-presidenta da comissão, deputada André de Jesus possa fazer leitura e votação dos requerimentos apresentados. Excelentíssima senhora presidenta da Comissão de Defesa de Direitos mulher, da, da Mulher, a deputada subscreve é, a deputada Ana Paula Siqueira que seja realizada audiência pública para debater a importância do reconhecimento e do debate acerca do dia da consciência negra do seu significado na perspectiva das mulheres, em especial das mulheres negras. Que seja realizada audiência pública para debater o projeto de lei de número 3300 de 2021, que define os limites e amplia o monumento natural estadual da Serra da Moeda e da outras providências, bem como os impactos socioambientais e as famílias da região que seja realizada audiência pública para debater as medidas adotadas para garantir a segurança das mulheres na prática de esporte de rua e na prática ao ar livre, bem como os espaços de prática esportiva e o PL 1549 de 2020, que cria a campanha permanente contra o assédio e a violência sexual nos estádios. Requerimento da deputada Ana Paula: que seja realizada audiência pública para debater as políticas públicas para as mulheres no período da menopausa existente no Estado de Minas Gerais, bem como os impactos e perspectivas. Deputada Ana Paula, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação, pedir de providência para que, que a pasta replique. Exitosas práticas atualmente desenvolvidas no município de Contagem que visam coibir a violência contra a mulher, conforme, debatido, conforme o debate realizado na Comissão de Defesa dos Direitos das Mulheres em 11 de, 11 de 11 de 2021. Que seja realizada audiência pública para debater o aumento do número de violência contra a mulher nos namoros, especialmente na adolescência. Seja realizada a voto de congratulações com a Prefeitura Municipal de Contagem pelas exitosas práticas atualmente desenvolvidas pelo município que vêm a prevenir a prática de atos de violência contra a mulher. Seja é, dada a ciência a manifestação à Prefeitura, a Prefeita Marília Campos, é, na Prefeitura de Contagem. Em votação, requerimento: como vota. Não. Em votação, requerimentos, deputadas que, que aprovam, permaneçam como estão, Aprovado os requerimentos. Devolvo a presidência. Devolvo à presidência a presidência a deputada Ana Paula Siqueira. Agradeço, deputada. André de Jesus, pela leitura dos requerimentos e aprovação dos mesmos, contendo todos eles é, debates importantes que serão realizados aqui por esta comissão. É, antes de finalizar a nossa reunião da Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher desta semana, eu gostaria, antes de passar a palavra às minhas colegas. Deputadas André de Jesus e a nossa líder da bancada feminina, deputada Leninha. Eu gostaria de chamar a atenção aqui de todos e todas que nos acompanham para um projeto de lei que está em tramitação aqui na casa, o projeto 3300 de 2021, um projeto é, que propõe alterações no, nos limites do monumento. Natural estadual da Serra da Moeda. Esse projeto está sendo apreciado, e, salvo me engano, deputado Leninha, acabou de ser aprovado na Comissão de Constituição e Justiça, está acontecendo esse, na, nesse mesmo horário né, de reunião aqui na casa, e é um projeto que nos chama a atenção e que nos preocupa bastante, porque entendo ser ele um retrocesso no que diz respeito à política de sustentabilidade, à política de cuidado e preservação. Da nossa biodiversidade, do meio ambiente, da proteção das águas, do cuidado com o ambiente é, de preservação. A, o município de Moeda é um município aqui da nossa região, bem próximo a Belo Horizonte, é uma das regiões do nosso quadrífero é, ferrífero que não tem mineração, e esse projeto ele vai sim facilitar a chegada da mineração. Nesse território. Então, eu vou fazer a leitura aqui de um documento que foi encaminhado para os senhores deputados, as senhoras deputadas, pela Associação de Moradores de Moeda e também as associações e entidades que fazem todo o debate de cuidado e de preservação desta região. Vou ler na íntegra o documento para que toda a nossa população de Minas Gerais. É, e também as senhoras deputadas, os senhores deputados tenham bastante informação sobre esse projeto, que, na minha opinião, é um retrocesso e que a gente vai trabalhar para que a nossa população possa debater em audiências públicas antes que ele possa tomar é, campo em plenário. Excelentíssimo, senhora deputada estadual, os moradores de Moeda, as pessoas que usufruem da Serra da Moeda e que têm por ela grande apreço. E as associações Ama Moeda, Associação de Meio Ambiente, Serra Viva, Associação para a Proteção do Patrimônio da Serra da Moeda, Associação do Patrimônio Histórico, Artístico e Ambiental de Belo Vale. Instituto Aqua 21. Abrace a Serra da Moeda e o Instituto Libertas de Cultura Ecológica vêm dizer e requerer o que se segue. Um, Encontra-se em tramitação o projeto de lei número 3300 de 2021 de autoria do deputado Tiago Cota, que define os limites e ampliação do monumento natural estadual da Serra da Moeda e dá outras providências. 2. O referido PL é contrário aos interesses dos moradores da cidade de Moeda e de parte significativa dos mineiros e das mineiras, dando que implicará um dano ambiental irreversível para a região. 3. Estas razões pelas quais o PL contraria frontalmente o interesse coletivo dos mineiros e das mineiras e, sobretudo, dos cidadãos de moeda. A. A área do empreendimento está localizada em uma região considerada prioritária para a conservação da biodiversidade em Minas Gerais e de importância biológica especial. Em função da alta riqueza de vertebrados, do endemismo de alguns grupos, além da presença de campos rupestres ferruginosos, ambiente de distribuição restrita no, estrado, no estado. Bem, o empreendimento está inserido na reserva, nas reservas biológicas municipais do Campo Rupestres de Moedra, ao lado sul. Unidades de Conservação de Proteção Integral. A anuência não foi devidamente concedida pelo órgão gestor das U6, Conselho do Patrimônio do Município de Moeda. É assim, está em desconformidade com o previsto na resolução do CONANDA, número 428 de 2010. Sei. Existem 16 cavidades naturais subterrâneas no entorno de 250 metros dessa ampliação. D. A área do empreendimento a ser expandido encontra-se na zona de amortecimento determinada pelo plano de manejo ou na faixa de 3 km dos limites das unidades de conservação de proteção integral da Estação Ecológica Estadual de Arredes. Do Monumento Natural Estadual da Serra da Moeda, do Monumento Natural Municipal Mãe d'Água e das Reservas Biológicas Municipais Campos Rupestres de Moeda, Norte e Sul. Letra E. O empreendimento está inserido na área da Unidade de Conservação Mona Serra da Moeda. F. A cometeu cometeu crime ambiental que está sendo discutido em juízo. Isso porque houve invasão de seu empreendimento no limite do Mona. Uma norma estadual não pode incentivar ou recompensar essa empresa que claramente vem prejudicando o meio ambiente. G, Moeda é um dos poucos municípios que não sofreu com os danos da mineração. Sua vocação é turística. Essa ampliação no empreendimento da Guerdão vai causar um impacto direto na supressão de parte importante da Serra da Moeda, o que vai consequentemente trazer um prejuízo direto para o turismo da cidade. Assim, haverá uma perda econômica para todos os moradores da região. H. Essa desafetação foi o objeto do Projeto de Lei número 1822 de 2020. De autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, que em suas justificativas deixou claro que se tratava de uma norma específica para Guerdal. Esse projeto foi acertadamente arquivado por ser contrário aos interesses públicos. E o empreendimento invadiu não só o Mona, como também o município de Moeda, como demonstra o mapa. A denúncia dessa invasão. Já foi feita formalmente para o senhor prefeito de Moeda. J. O empreendimento afetará toda a população de Moeda e de Tabirito, especialmente por atingir o aquífero que alimentam córregos das duas vertentes da Serra da Moeda. O aquífero é normalmente poroso e fraturado. As fraturas permitem à água comunicar-se com as áreas sobre o município de Itabirito e sob o município de Moeda. Letra K. O número de pessoas que trabalham para a Gerdau e que moram em Moeda é insignificante. Segundo a Secretaria de Estado de Meio Ambiente, seriam 230 pessoas que moram em Moeda e que prestam serviço para a empresa terceirizada da Gerdau, temporariamente. Quantos empregos uma cidade com um tom turístico não poderia oferecer? Letra L. A Serra da Moeda... Constitui o principal elemento relativo ao patrimônio natural da região. O impacto sobre esse patrimônio será negativo, direto, permanente, irreversível, de longa duração, de abrangência supra -regional. Isso porque o turismo é um dos segmentos que mais gera renda no município. Com a degradação da serra, o impacto nesse setor será evidente. Letra M. É necessário se obter a localização precisa do limite de municípios de Moeda com município de Itabirito. Além disso, seria igualmente necessário um estudo de impactos da expansão na qualidade de vida, no sentido de patrimônio histórico, meio ambiente, água, destruição de paisagem, entre outros, para os moradores de Moeda. Pelas razões acima, pedimos à Vossa Excelência. Que retire o projeto de pauta e que se abra uma via de discussão com a sociedade civil sobre os impactos ambiental da proposta. Contamos com o desempenho da Vossa Excelência para que a Serra da Moeda seja preservada. Moeda, 16 de novembro de 2021, assinam moradores e as instituições. Eu trouxe, senhoras deputadas, esse documento que foi distribuído a todos os senhores deputados e todas as senhoras deputadas, para conhecimento amplo, porque, na verdade, como bem é, diz aqui os amb ambientalistas e moradores, é, de fato, um projeto que vai trazer um grande impacto para toda a região e que, é, neste momento, está sendo tram tramitado aqui na casa sem a participação e sem um debate amplo com a sociedade. E afeta não só... A vida né, das pessoas daquela região, como principalmente a vida de muitas mulheres que vivem do turismo local. Então, trazendo aqui para a nossa, nossa comissão, nos, me foi pedido por é, moradores e presidentes dessas entidades que assinam o documento, para que a gente possa difundir e trabalhar é, a conscientização das deputadas e dos deputados para a não aprovação do projeto aqui na casa. Eu indago as senhoras deputadas se gostariam de fazer é, uso da palavra para algum comentário. Obrigada, presidenta. Eu queria cumprimentar a todos também que nos acompanham. Bom, esse projeto, inclusive, já andou andando aqui, passando por essa casa, ele foi retirado de pauta, em função, inclusive do que a gente vem vivendo sobre a mineração aqui em Minas Gerais, né? Nós estamos falando de um estado que precisa sair da dependência do minério, pensar outra política econômica diversificada, pautada no, né, no respeito à nossa biodiversidade, uma outra economia que tenha no circuito, né? A participação, inclusive, das comunidades tradicionais, das comunidades locais e o turismo, de fato, é um tipo de economia que a gente aposta não só para essa questão da renda, mas, principalmente, para pensar essa outra, essa outra economia. Eu sempre digo que se houvesse investimento público na agricultura familiar, no cooperativismo, na economia popular solidária, enfim, se tiver investimento para esse setor, Minas Gerais, no futuro, não será um, um Estado dependente da mineração. Infelizmente, apesar de tudo o que vem ocorrendo no Estado, em várias partes desse Estado, há muita resistência, muita gente lutando né, para se pensar uma outra forma de desenvolver a região que não seja exclusivamente a mineração. Eu não conheço a região, mas posso crer que, pela sua leitura, de fato é essa região que oferta outras oportunidades de desenvolvimento, diferente do que está colocado para a mineração. Eu acho que nós temos que manter nossa posição firme, contrária ao projeto, a esse empreendimento, e creio que, em nome das mulheres né, da cidade de Moeda, em nome da população. Nós vamos manter nossa resistência histórica, mas a gente quer também discutir com responsabilidade né, outras formas econômicas para a região. Mas esse projeto de mineração, na minha avaliação, é uma, uma discussão, inclusive superada entre nós, que não é a melhor forma de desenvolvimento econômico para o nosso Estado de Minas Gerais. Obrigada, deputada. Obrigada, deputada Leninha, membro da Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher e também. Nossa líder da bancada feminina, aqui na casa. Também, é, a presidência recebe os seguintes requerimentos para apreciação e votação. Requerimento de comissão número 10.841, de 2021, de autoria da deputada Leninha. Requer seja formulada a manifestação de repúdio a Pablo Henrique Dantas Freitas, conhecido popularmente como Pablo de Melo, pelas manifestações de conteúdo racista contra Kênia Beatriz Oliveira dos Santos por meio de redes sociais. Entre aspas, a gente vai defender os interesses da população e logo cedo tem que ler esse tipo de conversa de gente que carrega no sangue o estilo de serviçal da Casa Grande. Fecha aspas. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação a Kenia Beatriz Oliveira dos Santos, na Rua 15, número 194, Bairro Sapê, Capitão Enéas, Minas Gerais. Em votação, o requerimento, as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Cumprida a finalidade da reunião... A presidência agradece a presença das parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.